Bom, gente, vamos continuar o programa. Juliana, você foi até MG Presentes novamente, a loja está bonita, hein? Linda, sempre com novidades. E a Cláudia Viana, arquiteta, fez um belíssimo trabalho reformulando alguns ambientes e dando as valiosas dicas aqui no seu programa. Que legal, vamos até lá, MG Presentes. You're a falling star, you're the getaway car, you're the light in the sand when I go too far, you're the swimming pool on an August day. And you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you're smiling at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy. Oi, JB, estamos aqui na MG Presents. Uma loja que tem coisas maravilhosas, complementos para casa, objetos de decoração. E aqui você também tem as dicas de arquitetos e decoradores de tempos em tempos no programa. E hoje Cláudia Viana vai contar para a gente a sua trajetória, que recentemente você fez uma viagem internacional e repaginou aqui alguns ambientes da MG. Cláudia, de onde que vem tanta inspiração? Bom, primeiramente, obrigada, Juliana, vocês todos pela oportunidade. Mas respondendo a sua pergunta, recentemente, acabei de voltar da Itália, o Salão Internacional de Milão, que é sempre agrega a todo o conhecimento, a todo profissional. Mas, quando eu cheguei, eu fui convidada a fazer cenas aqui na MG. E vim da viagem, na sequência de Milão, que você vê toda a modernidade, eu fiz uma viagem pelo interior da Itália. E fui até... saindo da Toscana, ainda na Toscana, na Ilha de Elba, Isola de Elba, um lugar maravilhoso. Então, cheio de azuis, pedras, natureza. Então, quando eu cheguei aqui, cheguei toda inspirada e encontrei nesses objetos uma continuação daquilo que eu vi. Então, primeiramente, a primeira coisa que chamou muita atenção, que eu acho bárbaro, o tom do vermelho que tem aqui, o vermelho fechado, com azul marinho, com couro, me lembrou lá que eu nunca tinha estado em praia no inverno. E nós moramos numa praia, em cidade praiana, com inverno. Então, como é que fica isso na decoração? Você fazer um ambiente bacana, aconchegante, com objetos trançados, sofisticados, mas aconchegantes. Então, eu imaginei isso aqui, esse cenário. Então, eu usei da madeira, que você lembra a madeira do barco, o couro, coloquei duas poltronas, quis fazer um ambiente acolhedor, o estar bem, o viver bem, onde você não se importa com, vou fazer para os outros, não vou fazer para mim, porque eu mereço. E Cláudia, eu achei muito interessante um detalhe que você me contou aqui antes da entrevista, que é você poder dar identidade para a casa, que isso é muito importante, né? Você transformar a casa num lar com personalidade, de uma forma que isso reflita o seu estilo de viver. E o seu segundo ambiente ali reflete também muito disso, né? Você compôs as peças e criou uma harmonia perfeita. Ela, já na frente, eu usei um azul turquesa profundo. Então, lembrei muito do mar Mediterrâneo. O mar Mediterrâneo é de um azul, a mistura do azul, do verde. É, tem uns objetos aqui maravilhosos, com as plantas, os arranjos de plantas, os pincéis, as conchas. E a prata fosca fica muito bonito. E é muito importante a parte de acabamento dos complementos de decoração. Então, você chega nesse momento, você precisa de uma boa assessoria e precisa estar comprando uma loja que tenha todo esse conceito para você ter um resultado bonito na sua casa. E aqui na MG, o importante, acho que é algo que eles prezam muito, é ter uma variedade enorme de estilos. Aqui você encontra já elementos mais barrocos, elementos mais sofisticados, mais elegantes, os cristais, os vasos. E assim, não tem quem não ache alguma coisa e fala, não, isso é a minha cara. Olha, o importante é ser estiloso, ter identidade. E eu pego nisso, assim, no conceito que nós fizemos junto, foi um dos primeiros trabalhos, logo a loja estava abrindo, foi quando nós estávamos lançando do Grupo Mendes, que eu fiz os dois apartamentos decorados, que estão em exposição, interessante para o público também poder visitar, tem todo recheado com peças da MG.
são dois apartamentos decorados, é o Stella Magna e o Stella Maris, na Ponta da Praia. Então, um eu chamei de natural e o outro de contemporâneo. E todos com objetos da MG. Então, para você ver como você encontra os objetos e consegue fazer o projeto. E assim, um ambiente que você criou aqui, que foi o terceiro, Cláudia, ficou lindo e parece que a gente está na Itália, né? Eu queria que você falasse mais sobre isso. Eu acho gostoso receber. E às vezes receber com simplicidade. Não vou encomendar a comida, não. Vamos fazer, o carinho da pessoa fazer. Agora coloca uma louça bonita. Que é o que nós colocamos, uma louça bonita, uma toalha bonita, umas louças bonitas, uns acessórios bonitos, uma comida feita com carinho. É muito gostoso ali, você fica a noite afora tomando um bom vinho aí. E ali eu imaginei recanto, horta, e que a gente pode mostrar aí pro pessoal que teve bem interessante. Foi o começo. Olha só, e Cláudia, assim, você traduziu um pouco da sua linha de trabalho nesses três ambientes, utilizando as peças aqui da MG Presentes, e cada um teve a sua cara, né? Eles três estão muito lindos, muito bem harmonizados, e eu acho que aí dá para as pessoas se inspirarem a montarem seus ambientes. Eu queria que você desse uma dica para o público de como que é a sua linha de trabalho. Alguém que quer, de repente, reformular um ambiente, mas não quer mudar toda a mobília. Você, como que você desenvolve esse atendimento ao cliente? Olha, primeiro você precisa ter uma harmonia de cores, de espaço, de objetos, se for na parte só de, vamos supor, essa parte de complementos, você precisa ver toda a composição de mobiliário. Então, às vezes, com poucas coisas, é importante você juntar produtos da mesma origem, com a mesma leitura, ou de cores, ou de identidade, ou de procedência, mas, principalmente, que você olhe para aquele objeto e fale assim, nossa, isso é a minha cara, eu gosto disso. Por você, não pelos outros. Vamos lá, então, que agora a gente vai fazer uma pequena viagem ali, para a Itália, né, Cláudia? Vamos embora, vai bem, né? Música.